Em Cadillac, ao vivo no Estúdio Tenda. Bem-vindos ao Fliperama. Bem, acabamos de tocar um som que faz parte da nossa ópera rock chamada Fliperama Munducão. Essa obra, ela não é exclusivamente só o som, né? Ela envolve quadrinhos, multimídia e é, sob a nossa ótica, algo inédito pela maneira como nós estamos enfocando o nosso trabalho. Essa música, ela faz um enfoque falando sobre o vício em remédios, que seria um dos pecados que atingem o personagem principal da obra, que é o Rock. Cerca de 2 anos que a gente tem trabalhado nesse conceito. Foi difícil para poder finalizá-lo, até porque a gente dependeu muito da ajuda de terceiros. Então são 14 músicas com 14 quadrinistas. Bem, essa música é Remédios, o ilustrador se chama Fulvio Pacheco, o artista que desenvolveu com base na música que a gente passou para ele. E todas as outras canções foram dessa mesma maneira, o ilustrador teve a música como base. A partir dali, desenvolveu o trabalho dele da maneira como ele queria e sem ter diretrizes que ele precisasse seguir, a não ser a própria direção artística.
ele se sentiu, foi bem livre, né? Deixamos ela bem à vontade para a pessoa utilizar o que ela tinha como conceito, o que ela conseguiu visualizar na música, o que ela sentiu e ela conseguiu passar por o quadrinho. Exato, e o importante dizer é que a nossa obra ela é baseada em música e quadrinhos, ela é audiovisual, então só a música ela é uma parte. Junto com o quadrinho, aí sim, é a obra completa que a gente está se propondo a entregar para o público. Bem, para quem tiver interesse em conhecer um pouco da obra, acessa o Facebook da banda, nós temos um canal no YouTube com alguns clipes já, tanto do estúdio quanto ao vivo. Gostaríamos de que quem puder tiver a oportunidade de nos acompanhar ao vivo, nós imaginamos que vai ser uma experiência única e inesquecível. Isso pode soar arrogante, mas é o que nós temos na nossa cabeça e dificilmente nós estamos enganados. Finalizando, um orgulho imenso estar aqui no Tenda ao lado dos grandes amigos, que são a Miriam e o Mário. Só de saber que várias bandas legais passaram por aqui, estão com seu nome eternamente na parede, né, no grande muro da fama ali do Tenda, não há dinheiro que pague. Então, muito obrigado por eles nos darem a oportunidade. E convidamos a todos para que conheçam a obra do Wetin Cadillac. Não é apenas um nome engraçadinho, é uma banda de rock com QI e com conteúdo. Acesse o site da banda, wetincadillac.com.br. Tem Facebook, tanto da banda quanto dos integrantes, lá vocês vão ter as informações. E o canal do YouTube com vários clipes, sejam eles de estúdio ou de shows, de alguns shows que nós fizemos aí. Beleza? Novamente, muito obrigado e sejam bem-vindos ao Fliperama.